Como podemos alcançar um dos objetivos mais ambiciosos do mundo? Acabar com a fome até 2030. Problemas complexos como a fome exigem abordagens inovadoras e audaciosas. E é isso que nós fazemos. Nossa missão do Centro de Excelência contra a Fome do Programa Mundial de Alimentos da ONU, o WFP, é erradicar a fome, criando oportunidades para que países e organizações em todo o mundo possam compartilhar conhecimento e experiências e aprender uns com os outros nesse processo. Nós apoiamos países para que eles desenvolvam ou implementem programas de alimentação escolar, fortaleçam sistemas de proteção social, promovam a nutrição e conectem agricultores familiares a redes de distribuição sustentáveis. Mas como nós fazemos isso? Apoiando o desenvolvimento de capacidades nos países e também estimulando a cooperação entre países e organismos internacionais como o WFP. O que nós oferecemos? Serviços de assistência técnica para o desenho e implementação de políticas e programas, gestão do conhecimento para coleta, documentação, compartilhamento e avaliação de dados, serviços de advocacy para promover o combate à fome e à má nutrição por meio da troca de conhecimento e outros eventos e oportunidades, e promoção de parcerias para engajamento dos setores público e privado na implementação de projetos. Mas o que isso significa na prática? Uma das nossas áreas de atuação é dar apoio aos países do Sul Global para melhorar a capacidade deles de planejar, implementar e operar programas de alimentação escolar sustentáveis e outros mecanismos de proteção social. Nos nossos primeiros anos de atuação, recebemos mais de 30 delegações estrangeiras para visitas de estudo no Brasil. Essa parte do nosso trabalho evoluiu e hoje as trocas acontecem também virtualmente, permitindo a participação de mais países, o que traz benefícios como economia de tempo e de recursos. Na nossa plataforma de intercâmbios virtuais, os países podem encontrar uma série de materiais sobre experiências de alimentação escolar em todo o mundo. A plataforma inclui publicações, vídeos, cursos e um link direto para os nossos especialistas. Ela também inclui publicações sobre nutrição, desenvolvimento de mercados locais, apoio à agricultura familiar e boas práticas em cadeias de suprimentos. Também trabalhamos com os países na elaboração de projetos para acesso a fundos internacionais. Nosso papel consiste no apoio aos escritórios de país do WFP na preparação de propostas, desde a abertura do edital até a aprovação final. Após a aprovação, nós também apoiamos a implementação do projeto por meio da assistência técnica e componentes de fortalecimento de capacidades. Tudo isso por meio da assistência direta dos nossos especialistas em projetos. Outro elemento do nosso trabalho é o apoio aos pequenos agricultores na melhoria da sua produção, renda, produtividade e segurança alimentar e nutricional. Isso é feito por meio do estímulo ao uso de produtos locais. Um exemplo é a integração produtiva entre o algodão e seus subprodutos e mercados regulares. Além disso, ao estimular a produção e a venda de culturas consorciadas, promovemos segurança alimentar e renda estável para os produtores e os mercados locais. Um mercado possível para essa variedade de produtos são os programas de alimentação escolar com compras locais. Nós também desenvolvemos análises e estratégias para promover hábitos alimentares saudáveis entre crianças e combater a múltipla carga da má nutrição, que é a coexistência de deficiências de micronutrientes e desnutrição com sobrepeso e obesidade. Nós produzimos conhecimento e promovemos a troca de experiências de sucesso entre o Brasil e outros países que também enfrentam esses problemas. O Centro de Excelência contra a Fome do WFP no Brasil acredita que, trabalhando juntos, podemos criar sistemas alimentares saudáveis e sustentáveis e gerar impactos positivos em todas as etapas do processo, desde a produção até o consumo. Junte-se a nós na luta contra a fome.